Deus seja para todo sempre glorificado, glorificado e exaltado o teu santo nome. Sol lindo, radiante. Outubro chegou, né? E hoje, a gente lendo a palavra, né? Lá em Provérbios, e aí a gente vem passar, né? Essa reflexão aqui em forma de gotículas. Mas antes disso, aquela nossa perguntinha básica, porém essencial, né? Já agradeceste a Deus hoje? Ou se já agradeceu, ou se ainda não agradeceu, convido para agradecermos juntos, né? E buscar, Senhor, nos encher dessa emoção tão elevada, a gratidão, e emaná-la aí para a nossa nação, para o nosso planeta, ao universo, né? Porque ela é muito elevada, ela é muito poderosa. E, como eu disse, né, hoje a nossa gotícula está em Provérbio. E aqui vai uma notícia, assim, né? Quem não tem o hábito de ler sempre a Bíblia, ou mesmo que tenha, mas assim, procure ler um provérbio, o provérbio do dia, né? Cada dia do mês, né? É muito interessante e com certeza falará muito aos nossos corações. Amém? Então, nossa gotícula, ela está em Provérbios 26:20, que diz: sem lenha o fogo se apaga, sem o caluniador encerra a briga. Isso faz a gente refletir, né? Quantas vezes colocamos lenha na fogueira, né? Talvez nem por maldade, mas alguém veio te falar algo, você fala, ah, é mesmo, eu vi isso, isso e isso. E aqui nós vamos pensar, vamos refletir, né? Que sejamos, assim, pacificadores, e sejamos aquela ponte do bem para o bem, né? De quem está alterado para a brandura, para a mansidão. Porque sem a lenha, sem a palavra, sem o fogo, sem aquele atiço, né? Se apaga. Às vezes alguém vem dizer, não, algo pessoal da pessoa, olha, meu marido falou isso, falou aquilo, tal, tal. Pra que alguém chegar e falar, ah, mas você tinha que ter falado isso, isso e isso. Não, calme, leve a pessoa a refletir dos momentos bons. Isso é muito bom, né? Vai se acalmar, de repente a pessoa perde o vínculo, né? E em outras situações, em muitas outras situações, só abrindo um parêntese aqui, né, me fez lembrar. No meu contexto de trabalho, né, com crianças, há alguns anos atrás, as crianças se batem, né, ali se arrepiam um com o outro. E quando chegava, né, ah, me bateu, tal, tal, aí eu, ah, foi acidente, vem cá, vamos dar a mãozinha, vamos pedir desculpa um com o outro, tal, aquela coisa, né. Aí uma determinada vez uma criança chamou a mãe, falou com a mãe e o pai, que tudo para mim, né, que era acidente. E hoje era uma bela moça, que, assim, uma educação maravilhosa dos seus pais, né. Mas talvez se naquele momento eu tivesse atiçado, tivesse colocado um pouquinho de lenha, né, teria, interferido na educação dela, né, para a agressividade, teria na educação que os pais dela deu, assim, louvável para a vida dela,
né? Eu estava conversando com ela falou, é mesmo, tia, olha, que bom, né? De falava que era isso e a gente levava como na esportiva, né? Só um parêntese, né? Então vamos tentar levar na esportiva as coisas. E Tiago 11 nos diz assim, não faleis mal do seu irmão. Aí vai falar da língua, né? Que a língua é uma flecha. Vai falar do poder das palavras, tá? E vamos refletir também lá em Mateus 5:9, das boas-aventuranças, que nos diz: bem-aventurados os pacificadores, porque eles serão chamados de filhos de Deus. Então é essa a nossa reflexão, né? De que a gente seja pacificador, de que a gente seja aquela pessoa que acalme, que jogue ali, em vez de botar lenha na fogueira, joga um copo de água fria. De fria não, joga gelada, tá? Porque, como diz assim, sem o caluniador, sem a lenha, nada prossegue, acaba ali mesmo. Amém? E nossa dica terapêutica de hoje, uma meditação para estar acalmando o nosso coração, né? Para estarmos assim afirmando, né, a palavra de Deus, a potência que a palavra tem e com gratidão, muita gratidão. Amém? E para complementar aí essa meditação, água, gente. Água pura e natural. E que as bênçãos, as misericórdias, a graça do Senhor seja derramada sobre a sua vida e a vida de todos aqueles que quem ama. Amém?